Você irá assistir agora Pesca Dinâmica. Apresentação Reinold Baldisch. Bom dia, meu amigo telespescador. Bom dia para você, minha amiga telespescadora. E bom dia a todas as crianças que nos acompanham aqui no Pesca Dinâmica. Hoje nós estamos aqui na região de Salto Santiago, para ser mais preciso, no município de Foz do Jordão. E estamos pescando lambaris, a paixão dos pescadores paranaenses e também de muitos municípios no Brasil. Onde nós estamos, Orlando? Bom dia! Bom dia! Estamos na Pousada das Palmeiras, onde se pesca lambari com facilidade. Por exemplo, aqui já está aqui o bicho, ó. Vamos ver o que ele trouxe, ó. Está aqui os bichos que eu estou vendo, olha aqui, ó. Dois lambaris. Então a pescaria de hoje vai ser lambaris, com esse sistema aqui que nós chamamos, é um sisteminha com miçanguinhas, né? Miçanguinhas já vem prontas, mas essa aqui eu faço sozinho, mas tem já pronto para ser adquirido aqui. Uma pesca que é bem fácil de pescar, principalmente para as senhoras que... Senhoras e crianças que não têm experiência. E vem aqui, pega lambari à vontade. Além disso, nós vamos pescar também com a varinha telescópica e também com molinete e carretilha com iscas naturais. Então o programa de hoje vai ser dedicado à pesca desse valente pequeno peixe. O lambari, como eu sempre falo, proporcionalmente ao tamanho, briga tanto ou igual a um dourado. Então, daqui pra frente, vamos ver se a gente berra várias vezes. Tá aqui os bichos! Tá aqui os bichos! Grande me faz chorar. Abre a porteira que eu quero entrar. Aqui não tenho o que eu tenho lá. Aqui não tenho o que eu tenho lá. Trovador no fim da tarde, dedilhando a viola, passarinho gorjeando, anunciando o luar. Fogão de lenha pra mãezinha cozinhar. Fogão de lenha pra mãezinha cozinhar. Estamos cevando, eu vou jogar aqui só pra vocês verem a quantidade de lambari que tem. Olha só, pretiuja, olha aqui, ó. E joga a miçanguinha em cima. Nossa, eu me assustei agora, pensei que era um tubarão que tava, uma baleia subindo, gente. É o tamanho desse. Olha aqui, ó, o Orlando pegou um e eu peguei outro também no sistema de... Olha o tamanho dos barros, meu maior, Orlando. Opa, olha aqui, aí, ó. Então aqui no Rio Iguaçu, que na realidade aqui é represa, mas é a represa do Rio Iguaçu, já foram catalogados mais de 20 espécimes de lambaris. Tá soltando? Eu acabei de soltar, você quer guardar? Vou fazer o escabeche. Ó, nós vamos fazer escabeche de lambari. Vocês vão ver a surra de pesca que esse homem vai me dar aí. Ele conhece os lambaris aqui pelo nome, sobrenome. Além dos lambaris aí, como vocês estão vendo aí nas imagens, ele tem criação de ovelha, tem criação de gado. Ovelha de gado, galinha caipira, os ovos nossos aqui são todos caipira. Tudo caipira? Tudo caipira. É, o gado dele conhece todos os bois, as vacas pelo nome. Os peixes é a mesma coisa. Isso aqui, na realidade, é um aquário natural de peixes. Hein? É. Se você usar o cestinho cevador, a tua chance de pegar o peixe é maior, né? Sempre é maior. É, eu tô sem cestinho. É, o dele não veio, mas o meu veio, sem cestinho. Tá aqui o bicho, só que é o pequenininho. Então aqui você pega lambari pequeno, médio e grande. Ó, vou contar pra vocês. Nós chegamos aqui na Pousada das Palmeiras, 12h30, almoçamos e até arrumar as traias começamos a pescar aqui 3 horas da tarde. E vamos fechar o programa das 3 às 6. Exatamente. Esse sistema ele funciona assim, gente. Eu vou jogar um punhado de ceva bem para frente. Vocês vão ver que já vai pratear a lambari embaixo. E vou largar as esquinhas, mas não muito fundo, uns 2 metros. Ó, já pegou. Segurar um pouquinho para ver se eu pego outro. Opa, veio dois. Tá aqui os bichos, ó, funcionando. A vantagem desse sistema é que você não precisa ficar colocando massinha toda hora. Vai para foto. Top dicas pesca dinâmica. Uma miçanguinha, aquelas miçangas de fazer colorzinho, né? Aqui no caso não é miçanga. Você sabe aquelas borrachinhas de prender pena? Eu cortei um pedaço, fisguei aqui, ó. Jogar um punhado de ceva. Aqui a vantagem é que você também vai tratando os lambaris, né? Ó, embaixo tá cheio de lambari, já prateou. Você simplesmente larga uns 3 metros. Vou largar a minha vara aqui, deixar o Orlando pescando nesse sistema das miçanguinhas.
Vou deixar aqui no secretário eletrônico, automático. Se quiser, pegue sozinho. Olha, já pegou. Vamos ver a pontinha da vara. Ó, pegou. Eu queria mudar para vara telescópica, mas eu vou pegar a vara telescópica. Aqui, ó. Opa! Mais um do rabo amarelo, né? Amarelo. Rabo amarelo. Olha o seguinte, vamos pegar mais alguns aqui. Depois do primeiro intervalo, eu vou passar para a vara telescópica. Olha aqui, gente. É a vantagem de pescar com miçanguinha que você não precisa ficar colocando massinha, nem sagu, nada. Ó, então você fica movimentando, porque o lambari é um peixe predador. Ele se alimenta principalmente de ovas de outro peixe, ovas dele mesmo. Ele se alimenta de insetos, larvas de mosquitos, pequenos peixinhos. Então ele é muito predador. Então você tem que dar movimento à isca, né? Pega com iscas naturais aqui, ele pega muito bem no sagu, né? Sagu. Na massinha, minhoca, bichinho do coco, né? Bichinho do pão, principalmente. Uhum. Vamos dar mais uma cevadinha. Gente, olha só, eu tô risado. Olha, Orlando, pegou dois aqui, ó. Tá aqui os bichos do Orlando. Gente, você joga a ceva aqui, o negócio preteia. Fica preto. Levanta uma manta aí. Foz do Jordão, a capital nacional do lambari. E nós estamos pescando a Pousada das Palmeiras. O paraíso... dos lambaris. Paraíso da pesca dos lambaris. Quantos quilômetros dá de Curitiba aqui? 340. Ó, gente, é um pesqueiro pertinho. A rodovia é pedagiada, estrada boa. Você vem tranquilamente. Fui até Guarapuava. Guarapuava, daí você entra sentido Candói, né? Quando você passar uma localidade que chama Paz, fica atento, que daí tem uma placa. Foz do Jordão. Entra ali e já tá na cidade, né? 3 quilômetros na cidade, mais 3 tá na pousada. Só tem 3,5 km de estrada de chão. Mas esse é um local maravilhoso, gente. O meu cinegrafista, ele viaja comigo no Brasil, fora, até mesmo no exterior. Ele falou, Reynolds, de todas as pousadas que eu já fui filmar com você, essa pousada é a mais organizada, mais bem estruturada e mais bem cuidada. Aqui nós temos um trio, é um trio parada dura, né? O Strobel, o Pereira e também o seu Valdomero, que nós vamos fazer uma pequena entrevista aqui. Estão pegando muitos lambaris, meus. Na sua opinião, o que é a Pousada das Palmeiras? O maior pesqueiro de lambari que eu já vi. Nunca tivemos uma só decepção aqui. O mínimo que você vai pegar quando pesca-se mal, 3 quilos pela manhã, 3 quilos à tarde. As refeições são boas, a acomodação é excelente. Então a gente não tem procurado outro lugar porque não achamos nada igual. Todos os pesqueiros que eu já conheci, a gente pesca muito, faz muita pesca esportiva no Amazonas. Então a gente está acostumado a lugares com bom conforto, mas a Estância das Palmeiras é o que melhor oferece pra gente. Foz do Jordão é a capital nacional dos lambaris. Aqui tem muito, muito peixe mesmo. E com essa estrutura, gente, isso aqui é coisa de primeiro mundo. Pousada das Palmeiras é ambiente familiar. O atendimento é muito bom. Tem piscina para as crianças que quiserem brincar lá em cima. Então toda estrutura possível de um hotel tem dentro da Estância das Palmeiras. Pousada das Palmeiras é só ligar e fazer a sua reserva. Pousada das Palmeiras e Foz do Jordão. Aqui é o pesqueiro que você pesca muitos lambaris, tilápias e o peixe-rei. 3 lambaris. Caiu um, né? Mas pegou 3. É brincadeira, gente. E é a pousada que tem mais lambaris no Brasil. Ah, verdade. O nosso programa, ele passa nacionalmente, internacionalmente, pela internet. Então, você de qualquer lugar do Brasil, quiser vir conhecer o local maravilhoso no sul do Brasil e pescar os lambaris, vem aqui que vocês vão se divertir. Ele joga o cestinho ali, gente. Não, não. É, parece que vem um peixão atrás. É muito lambari. Acontece muito de bater a traíra. A traíra vem atrás. Ela vem na flor da água e faz os parramas com os lambari. Ah, então quando dá uma paradinha na pesca do lambari, é que tem o predador. Encostou a traíra. Opa, olha o que eu peguei aqui. Ó. Peguei um enrosco. Vamos ver o tamanho do enrosco e da encrenca que eu peguei. Não, gente, eu peguei pelo... Olha o que tem de lambari. Eu peguei pelas costas, pela dorsal dele. Ó. Nós vamos para um breve intervalo de comerciais, que já tem mais lambari. E depois nós voltamos, eu pescando com vara telescópica lisa, o Orlando continuando nesse sistema com isquinhas artificiais. E nós vamos falar um pouco dessa pousada e mostrar tudo que ela oferece para você. Não saia daí e avise os seus companheiros de pesca de lambari que hoje no Pesca Dinâmica está passando a pesca de lambaris aqui em Foz do Jordão, na Pousada das Palmeiras, ok? Já voltamos! Pesca Dinâmica. Curso de pesca com iscas artificiais. São 2 noites de aulas teóricas e um dia inteirinho aqui no Vale Verde, onde você irá aprender tudo sobre a pesca.
pesca com iscas artificiais e, principalmente, irá aprender a trabalhar as iscas e arremessar corretamente com as carretilhas. O curso é super barato, você pode parcelar em 3 vezes, ainda vai ganhar o curso Pesca Dinâmica em DVD, o livro e ainda 2 iscas artificiais. Então não perca tempo, liga agora mesmo para o telefone aqui embaixo ou amanhã também para Pesquito e faça a sua reserva. Quem sabe você também tenha daqui para frente muito sucesso nessa pesca fascinante, a pesca apaixonante com iscas artificiais. Largar bem no fundo aqui agora. Ó, agora parou. E vamos recolhendo devagarzinho, em movimento, que o lambari também é predador, né? Ele segue a isca. Aqui é perto de Pato Branco, perto de Guarapuava, pertíssimo de Guarapuava, e também é bem perto de Ponta Grossa. Falando em Ponta Grossa, quero mandar um abraço aí pro pessoal de Ponta Grossa, em especial para quem, Gerson? César. O César, amigo do Gerson, do nosso cinegrafista aí. Ponta Grossa, toda a região do Paraná, né? Muito obrigado pela valiosa audiência. Ponta Grossa, toda vez que a gente passa por lá, a gente é uma festa, viu? Principalmente nos postos de gasolina aí. Então, muito obrigado e carinho pela audiência. E o pessoal de Ponta Grossa também são grandes lambarizeiros. E um local aí que nós estamos mostrando mais uma opção de pesca para vocês, principalmente para a família paranaense, é a Pousada das Palmeiras. Por que família? Porque aqui é um ambiente familiar. Então você encontra uma completa estrutura, enquanto você pesca, suas crianças correm, se divertem, tem piscina, salão de jogos, um restaurante maravilhoso que serve comida aí, tempero caseiro misturado com tempero da fazenda. É um local para você se encontrar com a natureza, também lembrar dos tempos aí do sítio, das fazendas, né? E a vantagem, você pesca o dia inteiro o lambari, tem a opção também da pesca noturna, como vocês estão vendo aqui, refletor, do peixe-rei, né? Também, como vocês vão ver futuramente em programas nossos, a pescaria espetacular das tilápias com capim ou com milho, tilápias com iscas artificiais, só que daí embarcado, e as grandes traíras. Aqui tem muita traíra. Descendo, dá uma trabalhadinha na isca. Ó, tô com o lambari preso. Vamos ver se pega outro. Disputa alimentar, né? É, mas assim, ó, mais um menino. Então funciona muito bem esse sistema aqui com a miçanguinha. Não tô pescando com cestinho cevador, só com a miçanguinha no anzol. Por enquanto tá encostando só os lambaris pequenos, daqui a pouco vai começar a aparecer o grande. Na hora que baixar o sol, vocês vão ver o que é pegar lambari. Ó, outra hora aqui, ó. Nossa, o que que pegou aqui, gente? Deixei a vara armada, pegou um torpedo aqui. Falei do lambari grande, acho que apareceu. Olha só, gente, 2 cavalos. 2 monstros. Lambari grande, ó. Falei? Só pra vocês pegarem. Ah, caiu, vamos pegar o outro. Aquele era maior. Quase um parmo de lambari do rabo vermelho, ó. Tem pequenos dentinhos, por isso que corta a linha. Então, como vocês estão vendo, tô sem isca natural. Sem sagu, sem macia. Olha a quantidade de lambari que tem, gente. Então você joga a ceva sempre para frente. Já vai pratear embaixo. Vou largar aqui, ó, uns 3 metros só. Vou ficar segurando. Só segura. Ele já bate, ó. Já bateu o primeiro. Ó. E já peguei. Ó, lambarizinho. E essa vara eu deixei armada. É, tá no secretário. Vai pegar sozinho. Na miçanguinha, ó. Que eu já falei, ó. Pegou na outra vara. Vamos ver. Vamos ver se eu faço um dublê. Pegou sozinho, vamos ver quantos veio aqui. Ó, mais 2, gente. Gente, aqui é uma fábrica de lambaris, tá? Então vamos soltar os bichinhos aqui. Ceva aqui é constante. Eles têm para venda ceva, né? 3 lambaris. Já cevei, vão largar de novo. A vara no secretário, não dá tempo, gente. Tem que pescar com uma vara só. Vamos pescar com vara telescópica. Vamos pescar com carretilha, como eu tô pescando, que eu acabei de pegar 2 de novo. E também vamos pescar com molinete com iscas naturais. Mais um dublê. É aqui, é sem parar. Ó, ó, Orlando com peixe lá. Gente, o que que é isso? É lambari? Lambari. Olha o tamanho desse lambari. Isso aí dá uns 16, 17 centímetros. Eu mesmo. Você já viu lambari desse tamanho? Olha só, gente. Ó, até o cinegrafista está falando que nunca viu um lambari desse tamanho. Orlando, põe na tua mão para eles verem a proporção. Que lambarizão, gente. Qual é o maior lambari que você pegou aqui, Orlando? 29. 20? É? 29. O quê? Lambari. Não, maior lambari. 29 centímetros. Eu pensei que era 29 centímetros. 29 centímetros lambari. Você sabe o que que é isso? Eu tava no robalo, padrão de medida. Opa, larguei. É, parece uma saicanga. Nossa, vó. Nós viemos do intervalo de comerciais. Agora eu vou deixar descansando a minha varinha de molinete e vou preparar a vara telescópica lisa. Vou pescar com sagu. E daqui a pouco nós vamos pescar com o bichinho do coco. Top Informativo Pesca Dinâmica.
Oferecimento. Pesca Dinâmica Cursos de Pesca. Aqui realmente você aprende a pescar. Meu amigo pescador, o Choma aqui tem um convite para você pescar no melhor local de pesca do Brasil, lá na região do Araguaia, no Rio Cristalino, não é isso mesmo, Choma? Pleno coração do Brasil, na Ilha do Bananal. Peixe de couro, tucunaré, peixe esportivo. A região que mais tem peixe no Brasil. Com tudo incluído, aéreo Curitiba, Brasília, transfer, alimentação, gasolina, bebida, com tudo incluído, R$2.800. E dá para parcelar? Em 4 vezes. A pescaria do seu sonho. Para tanto, você tem que ligar para que número, Choma? 41 99 89 8178, 41 33 65 4448. E tem mais ainda, nós vamos juntos com você. Demora mais tempo você iscando do que o peixe beliscando, ó. Vamos largar aqui. Vara telescópica. Enquanto isso, Orlando vai pescando com sistema de molinetinho. Olha lá, ó, já correu. E correu e roubou. Vou abaixar um pouco mais a boia. Tá com peixe aí, Orlando? Eu com o peixe aqui. Tá aqui, aqui o bicho, Orlando. Você tava falando que ele gosta mais da miçanguinha dourada, né? E é mesmo, hein? Macia dourada. A miçanguinha dourada tá matando a pau. Não perca no programa de hoje também, o Orlando vai mostrar como preparar o delicioso escabeche de lambari. Já ouviu falar de escabeche? Não. É muito bom, gente. Ó, toca a telescópica, mas o molinete não deixa. Olha aqui, vamos ver quantos que vieram. Dois lambaris. É, bem produtiva essa pescaria, hein? Ah, você quer guardar para o escabeche? Qual que tamanho que é melhor para o escabeche? Qualquer tamanho? Qualquer tamanho. Então vamos começar a guardar para o escabeche. Para fazer um escabeche, quantos lambaris nós precisamos? 1 quilo. 1 quilo? Então vamos pescar 1 quilo de lambari para nós mostrarmos o escabeche. O Orlando está com outro, Orlando? Com outro. Olha só. Mais um. Ah, dois? Três? É pescaria maravilhosa. Oi, oi, oi. Veio um lambari, pegou no anzol de baixo. Pega sua trave e vem pescar aqui com a gente. Cuidar da natureza é importante pra sua mente. Sorria para foto e grite alto. Tá aqui o bicho. Vai na telescópica. Orlando, tá com mais, Orlando? Tem mais aqui. Vamos ver quantos Orlando trouxe aqui. E eu já peguei na telescópica também, ó. Na telescópica é largar e pegar. Peguei um bom, hein? E o Orlando pegou maior. Maior ainda, ó. Esse meu já achei grande, o dele é maior ainda. E tá aqui o bicho. É, vai pro escabeche, não vai pra vida não, esse vai pro escabeche. Top Culinária Pesca Dinâmica. Como nós falamos, escabeche de lambari. Que você pode preparar com lambaris, pode preparar com manjugas e também com sardinha. Ó, eu tô pra ver um restaurante daqueles melhores que tem no Brasil com essa higiene e organização que tem aqui. Esse escabeche você pode fazer em casa e quando você vier aqui pode solicitar. Vamos para o preparo? Meio copo de óleo, daí coloca a cebola, aí vai o tomate, agora coloca o lambari, uma camada de lambari. Uma panela de pressão de 4,5 litros, né? Agora salpica com salsinha, cheiro verde, 2 dentinhos de alho. Sequência, pode colocar a folha de louro e volta a repetir novamente. Né? Então, como vocês estão vendo, é por camadas, né? Essa é a última camada. Observando sempre que não pode passar muito da metade da panela. Agora o salzinho em cima. Por último, vai o vinagre. Que o vinagre é o grande segredo do escabeche. É o... Por que ele é o segredo? Aquele que vai destruir todos os espinhos do peixe, espinhaço, tudo, só pode ser vinagre de álcool. E quanto tempo que vai ficar no fogo? 40 minutos nesse tipo de fogão que eu tenho aqui. Um fogão caseiro, por exemplo, na casa, tem que fazer 1 hora mais ou menos. Só abrir a panela. Só abrir a panela e provar. Ó, e pra provar eu trouxe um cliente que tá hospedado aqui, também pescador, pra dizer como que ficou o sabor. Vamos ver. Você já ouviu falar do escabeche ou não? Escabeche eu só ouvi falar, mas nunca experimentei ainda. Então você vai ver o gosto. É, apesar que nós já jantamos. Comemos um carneiro maravilhoso, como vocês estão vendo as imagens. Olha, gente, feijão, arroz, tempero. É uma mistura de tempero caseiro com tempero da fazenda, né? Faz favor. Desprove lá. Vou experimentar então. Música de fundo. Muito bom. Muito bom. Escabeche, realmente, de todos os pratos do lambari mesmo, esse tá dentro de um dos melhores mesmo. Bem temperado, bem...
bem macio, bem gostoso. Escabeche é maravilhoso. Se você tiver a oportunidade, faça em sua casa, mas um dos segredos é lambari fresco. Você pode usar manjuba ou sardinha. Mas esse escabeche de lambari, que a Dona Rosa faz aqui, você tem que vir aqui e pescar e pedir para ela fazer, né? É verdade, é só pedir que a gente faz. Tá ok, pessoal. Vamos voltar lá na pescaria com o Orlando e eu, berrando mais. Tá aqui o bicho! Aqui vai, tá. Mais um menino. Como é gostosa essa pesca com varinha telescópica, gente do céu. Para fazer um escabeche aqui, você vem pescar, 10 minutos você já tem a quantidade suficiente para fazer um escabeche. Você pesca sem boia e com chumbada pesada ou não? Não, chumbada leve. E o tamanho do tamanho da linha, mesmo tamanho da vara, só que mantém ela esticada, né? Mantém ela esticada. Ó, então o Orlando pesca bem no fundo. Ó, eu vou ficar perto do Orlando aqui, ó. Eu vou pedir para o cinegrafista apontar na ponta da vara telescópica. Porque é essa sensação. Olha, peguei outro. Enquanto tá falando, peguei outro aqui. Olha, pegou aqui, tá vendo? Dublê. Sem boia. Com vara telescópica. Com boia ou sem boia, pesca do mesmo jeito. Aqui, ó. Mais dois lambaris. A Pousada das Palmeiras está localizada no município de Foz do Jordão. Na realidade, é a primeira pousada aqui da represa de Salto Santiago. E como vocês estão vendo, os pescadores pescando em cima desses flutuantes. Esses flutuantes que tem aqui, gente, são legalizados pela Marinha. Saiu um boato em Curitiba que a Pousada das Palmeiras tinha sido notificada pela Marinha e tinham fechado. Errado! É a única pousada que você pode vir que tem flutuantes legalizados e aprovados pela Marinha. Então você pode vir aqui com tranquilidade e trazer a sua família, pois a pescaria de lambaris aqui é muito segura. Pousada das Palmeiras, o melhor pesqueiro dos grandes lambaris ao seu alcance. Completa infraestrutura para o pescador e a família. Pousada das Palmeiras e Foz do Jordão. Aqui é o pesqueiro que você pesca muitos lambaris, tilápias e o peixe-rei. Já tá com a isca na boca. Vamos ver se ele vai correr. Olha o menino. Olha o baita na água. Rasga a água, lambari. Risca a água. Olha o tamanho. Isso aqui não é lambari, gente. Isso aqui é uma sardinha. Olha o tamanho do baita. Nossa. Tô curioso para saber se lambari é macho ou fêmea. Sabe como que você sabe? Passa a mão aqui na nadadeira anal, ó. Se tiver com ranhura, é macho. Esse é macho. Se tiver lisinho, é fêmea. E em comemoração ao nosso 12º aniversário, uma super promoção para você, meu amigo telespescador e internauta que nos acompanham semanalmente. Nós iremos sortear quinzenalmente um kit de pesca como este, contendo um molinete ou uma carretilha, um estojo de pesca, um boné com protetor solar e um curso de pesca completo com 3 DVDs e o livro. E para participar de nossa promoção é muito fácil. Basta você curtir a nossa página do Facebook, seguir-nos pelo Twitter e retuitar a seguinte mensagem: o programa de pesca mais tradicional da TV aberta do Brasil, o Pesca Dinâmica. Maiores informações e para saber do regulamento, veja em nosso site www.pescadinamica.com.br, bem na página inicial. Então você vê, é aniversário do Pesca Dinâmica e quem ganha é você. Pesca Dinâmica. Você tem sempre a certeza de encontrar os melhores preços do Brasil. Na melhor loja, é claro, na Pesquito. Pesca Dinâmica. Oferecimento. Pesca Dinâmica Cursos de Pesca. É impressionante, ó. Mais um. É jogar e puxar, gente. Não tem papo. E só lambari bom, hein? Só lambari bom pra vazão escabeche. Lambari grande, olha, foi pra vida. Tá aqui, tá bom? Beliscando. Ah, menino! É! Daqui a pouco nós vamos colocar um samburá e vamos cronometrar uma hora para ver quantos lambari a gente pega. Ó, esse é pequenininho, mas aqui tem tudo que é tamanho, pequeno, médio e grande. Pirarara, mandiba, gricará, pintado, dourado, cachara, piraputanga, piapá. Mais um. Gente, isso aqui é o paraíso dos lambaris, meus. Foz do Jordão, a capital nacional do lambari, e a Pousada das Palmeiras é o paraíso dos lambaris. Com sagu agora, hein?
Ah, menino! Olha só! Mais um baita! Esse é grandão! Esse é uma sardinha! Não é um lambari! É uma sardinha! Que bicho!